Olá, júris do EDP Live Band, nós somos os Jumuk e somos de Sintra. É lá que temos a nossa sala de ensaios, o nosso cantinho, onde criamos e ensaiamos os nossos temas. Em relação ao nosso estilo, pode dizer-se que não está definido, usamos sempre um bocado de tudo o que nos influencia musicalmente e isso acaba por acontecer de forma natural. Podemos dizer que abraçamos estilos como soul, hip-hop, jazz e funk e temos como referência bandas como Yaros Kayor e Bad Bad Not Good. E olha à volta quando pus cigarro de massa ao peito. Nem eu sei quantos eu matei. Tantos foram quantos vieram, só os que vieram não disseram. Voz francês, não faças isso, Jack. Cuidado comigo, peço acabar com isso, Jack. Nós decidimos inscrever-nos no EDP Live Band porque nos identificamos com o conceito do concurso de dar uma oportunidade e uma voz a novas bandas e porque achamos que será uma ótima oportunidade para o nosso projeto. E acho que podem esperar grandes concertos de Jumuk, tanto no Nós Alive como no Red Bull Festival.